sign me up, all cause you need to talk to 4 in the evening. Wanna break up, say that you had enough. I'm tired of talking again and again. Argue about everything. You are my darling. This piece of makeup, I know you wanna touch. You call me every night, call me every day. I just wanna get you alone now. Trust me when I say we gon' be okay. We just gotta boom, bada boom, ba. I don't wanna fight, you know that I'm right. Baby, let me talk to your body. We gon' be okay. Even in me, I'm gonna be by your side. If you want me, I'm gonna be there. I'll ride if you want me. I'm gonna treat you right away. If you call me, I'm gonna pick up the phone. If you tell me, I'm gonna meet you alone. If you want me, I'm gonna treat you right, treat you right away. I'm gonna treat you right, treat you right away. Agora benzina chipado. Sí. ¿Cuál de los dos es su preferencia? ¿Este o este? No, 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 solo uno. Solo uno. ¿Este? Ela entrou porque eu falei que você era cara do Rio de Janeiro. Não. Tá ruim, no... a barriga tá lá, mano. Cara, essa peixe já pegou umas 3 ou 4. E aí, mano? É. Ou seja, não. Olha lá. Ô, Ciro. Vem junto, pai. Vai junto. Segura. Mas é só as gordinhas que vai atrás do Toguro, meu. Não, só as gordinhas. Olha. Hello, where are you from? Mexico. Mexico? Yeah. Oh, nice to meet you. Quem fez isso? Pera aí. Ah, mesmo? Qual foi, pai? Eu não vi isso aí. Foi, mano. Aconteceu, ó. O quê? Quase, ó. Na TT do Cris, mano. Sério, pai? A mulher quase me mordeu? Eu não vi, velho. Hã? Eu não vi. Mordeu? Meu Deus, olha lá. Olha lá, pai. 21? Aí, ó. Sim, foto. Pediu pra você tirar foto, sem camisa. Say hello to Brasil. Yeah, diz oi pro Brasil. Muito calor. Meus últimos minutos aqui em Vegas. Vim aqui tirar uma fotinha dessa famosa placa aqui, né, na Old School. Né? Old School não. É a antiga strip, né? E eu pego a fila só pra tirar uma foto nessa essa placa, né? Imagina fazer algo no Brasil. Cadê Brasil? Marketing do Brasil pra trazer turista, olha isso. Todo mundo aqui meramente pra trocar, pra bater essa foto. Aí, ó. A fila. Bom, vem, tu queijo. Qual é, pai? E aí? Qual a sua função agora? Meu, vou cortar sua crina, cara. Pai, mano, ó. Segura aí, pai. Cortar sua crina. Ah, o que você quer que faça? A ideia é, corta até aqui, ó. Não, eu morri. Mas peraí, tem solução isso aqui, meu? Tem, então, ó. Só corta então, até aqui, até aqui onde? Ó, até aqui, ó, vai. Tá, faz um. Não, até... Tá, beleza. Mas, por gentileza, você pode sentar? Oh,
4 in the morning. You got me up, all cause you need to talk till 4 in the evening. Wanna break up, say that you've had enough. I'm tired of talking again and again. Argue about everything, you are my darling. This kiss and makeup, I know you wanna touch. You call me every night, call me every day. I just wanna get you alone now. Galera, tô no Uber, indo embora pra Nova York, né? 5 horas de voo aí. São 6h40. Vou chegar um pouquinho apertado aí. Chegar umas 7 horas no aeroporto. Meu voo é às 9, então vai ser bem corrido. Tomara que dê tudo certo. Obrigado, Vegas aí. Bora. Olha a hora que eu pousei no aeroporto de Nova York. Acabei de pousar, pegar minhas malas, pegar o trem, ir pro hotel, tentar guardar as malas. Vamos ver se eu adianto minha entrada no hotel, porque eu não consegui dormir, né? E vamos ver no que vai dar. Se não der, deixo minhas malas e bora rodar Nova York. Nova York é assim, não pode ficar parado. Tamo em Nova York já. 6h20, cidade amanhecendo. E a galera já não corre, corre do trabalho. Né? Vi bastante gente com bota, bota de trampo, né? A maioria das pessoas pegam o trem pra ir trabalhar. Acabei de chegar, né? E a galera não entende, né? Quando eu falo cheiro de lixo, né? Pô, adoro o cheiro desse lixo aqui de Nova York. Mas é um cheiro diferente, cara. É um cheiro de mofo, um cheiro de trem. E só quem realmente veio sabe e entende do que eu tô falando. Então eu quis mostrar pra vocês um pouquinho do sentimento, né? Do como é que é que tá aqui, né? Então você que já veio pra Nova York deve entender o que eu tô falando. Nossa, acredito que eu falei, mano, a próxima vez que eu vim aqui eu vou soltar uma pipa aqui, velho. Qual a chance de eu soltar uma pipa em Nova York, velho? Próxima vez que eu viajar pra algum país diferente, eu vou levar uma pipa, velho. Qual a chance de levar uma pipa, mano? Vamos ver. É isso, acabei de pousar, vou no aeroporto. No aeroporto não, vou no hotel, deixar minhas malas e já vou produzir aí pra vocês, né? Eu vou dar um rolê na cidade. Tô nesse hotel aqui, ó, City Rooms 368. Boquete, hein, mano? Mas é o que tinha pra hoje. Hotel saiu quase R$1.000 a diária. 200 e poucos dólares a diária. Então, pesado, né, mano? Ó, check-in é só 2h30, velho. Eu tô sem dormir. 7 horas da manhã. Então eu vou fazer alguma coisa até chegar 12h30 da manhã, né? Aproveitar também a cidade de Nova York. Essa aqui é um lado Rua 28. Mano, é rua e avenida. Isso aqui é avenida e as ruas são essas, ó. Então não tem como errar Nova York, velho. Eu decorei tudo já. Então acompanha aí Toguro sem dormir em Nova York. Vamos ver o que ele vai aprontar até dar 12h30, né? Agora são 7 horas da manhã. Vamos correr. Curte Nova York, né, velho? Acordado também. Quem não queria, pai? Eu poderia ter comprado duas diárias, né? Uma diária de ontem, chegava agora, descansava. Mas é muito playboy, né, velho? Oh, Ghost Nutrition, mano. Isso aqui foi uma das marcas que meu patrocinador se inspirou pra fazer outra marca no Brasil, velho. Pega a visão. Ó, oh, loja de suplemento, acho que isso aqui é GNC. Como que tá do lado do hotel, mas só de vendo dar uma olhadinha. Blink Fitness. Acho que eu já treinei nessa academia. Na academia onde eu pago $15. Vamos ver se eu posso vir um dia, né? Que é vir mais tarde. Vou dar só um treinozinho aqui. Correria, né, velho? Treinei já hoje, teoricamente. Nem dormi. Tá, dois treinos sem dormir. Qual a chance disso acontecer, velho? Fazer um treinozão aí. $15, velho. Um treino, cara. Mas eu posso vir à noite. Pega a visão. Acabei de treinar aqui na academia. Eu treinei costas hoje. Ontem, na realidade, tô treinando costas hoje de novo, pra dar aquela ênfase em costas. Academia Blink é o nome. Academia top pra caramba. Acabei de fazer o primeiro treino do dia, 8 horas da manhã. É legal pra caramba conhecer academias novas, conhecer academias diferentes. Tá treinando em ambiente diferente, aprendendo. Eu tô mais aqui aprendendo do que treinando, né? Trabalhando, vendo coisas novas, pessoas diferentes. Olha o tiozinho Japoronga treinando. Tem pessoas de diferentes países treinando. Nova York é um mix de tudo, né? Então, acabei de treinar, pega essa máquina aqui onde você pega sua toalha, velho. Parece que você tem um chipzinho, pum, pega sua toalha limpinha, treina. Unlimited Fresh Clean. Como é que se diz? Toalhas ilimitadas aí. Então, acabei de treinar, academia 24 horas, primeiro treino do dia.
Vou dar um rolezinho. Isso aqui é minha área, fera. Isso aqui é minha profissão. Isso aqui é o que eu amo. Isso aqui é meu passado, meu presente, meu futuro, né? Pega essa máquina ali de abdômen. Tem várias, velho. Core. E é nóis. Tomando um shakezão pós-treino, shake de whey, 10 doll. Né? E a minha felicidade agora vai ser esperar da hora pra eu poder entrar no meu hotel. Legal que eu tô. Minha felicidade é só andar. Mó brisa, né? Conhecendo Nova York, toda vez que eu venho pra Nova York eu conheço algo diferente, uma rua diferente, porque eu ando, mano. Você vai ver no final do dia quantos quilômetros vai dar que eu vou andar aí, ó. Tiozinho limpando. E welcome to New York. Você tá andando no meio do nada. Sim, rua movimentada, Quinta Avenida. Se depara com a igreja. Bonito, hein? Sabe um pouquinho da história da igreja aqui, no meio do Nova York. Essa é a Apple da Quinta Avenida. Meus amigos estão perguntando se saiu o iPhone novo. Ainda não saiu o iPhone novo. Acho que sai semana que vem, né? E você que não acompanha, você que não sabe, eu gravo todos os meus vídeos no iPhone, do meu celular mesmo. Aí provavelmente quando sair o novo Apple, né, o novo iPhone, eu vou adquirir, seja no Brasil, que agora nós estamos com os contatos dos sorteios aí, né, ou seja, vender o meu e comprar um novo. Então vou na Apple aqui, ver o que tem de novo aí. Essa Apple é 24 horas, véio. Qual o tamanho? Aqui na Apple já tá vazio pra receber os novos iPhones aí que lança essa semana, né? Tá tudo vazio aí, ó. Provavelmente é pra chegar os novos iPhones aí. Pega a visão do tamanho da loja. Quanto vale isso aqui, velho? O aluguel disso aqui. Em plena Quinta Avenida, né? Em frente ao Central Park. Semana que vem isso aqui vai estar abarrofado, velho. Apple, Apple, né, velho? Apple tá em reforma já tem sei lá, uns 2 anos que eu venho aqui. Tá em reforma ainda, né? Então ela tá... eu vi a placa ali. Até reformar essa, que ela é subterrânea, fellas. Até reformar aquela subterrânea, que é toda em vidro, ela vai ser utilizada aquilo. Provavelmente quando aqui estiver pronto lá, eles desalugam pra outra pessoa, não sei qual é. Então a Apple tá aqui, Central Park ali, velho. E a Quinta Avenida, que é a rua mais famosa aí, uma das ruas mais famosas de Nova York, é essa aqui, ó. E ali é o Empire States. Muito foda, velho. Não sei qual é o seu sonho, seu objetivo de vida, mas meu sonho já foi um dia conhecer Nova York. E hoje estamos aí pela, sei lá quantas vezes aqui, décima. Feliz em realizar meus sonhos aí. Meio dessa muvuca toda, prédio, parada toda, pega a visão do pai com a cachorrinha aqui, bonitinho. Sossegado, né, pai? Tá rico. Chazinha rica aí com o comando. Pega a visão, tamo no Central Park, descansando um pouco. Mano, andei pra caraca. E ainda é 9h30, velho. Tô fugido. Tô com sono, bateu sono, mas eu não posso entrar no hotel. Então tô aqui no Central Park brisando, que eu treinei. Tem ninho novo aí, ó. Só esperando na hora do hotel, que tô com sono. Tenso o barulho de floresta, né? O barulho desses grilos. Aí você olha pra cá, eu tô de prédio. Esse é alto, hein? É alto e fino. Mano, aqui vem gente do mundo inteiro, velho. Acho que essa é a segunda cidade, se não for a primeira cidade mais visitada do mundo. Estados Unidos eu acredito que é. Mas eu acho que é a cidade mais movimentada do mundo aí, mais visitada. Nova York. Bilhões e bilhões de grana movimentando aqui, velho. Eu vi um primeiro site aí, que eu digitei no Google. Então Nova York é a segunda entre eles, né? A primeira é França, velho. Torre Eiffel e tal. Então, Nova York tá em segundo aí, segundo um site, né? Mas pega a visão, cavalo, prédio, estátua de verdade, cavalo passando, tem de tudo aqui, cara. Que brisa essa loja da Nike, na Quinta Avenida. Tá tendo uns bugs de experiência aqui, mano. Uma brisa, velho. Qual a chance? Tênis eu pago caro, velho. Eu não ligo de pagar 100 dólares, mas pagar 100 dólares no shorts, velho. Quase 500 reais no shorts, mas o shorts é do caramba, mano. O tecido dele é foda. Foda. 100 dólares no shorts, na loja da Nike. Comprei dois tênis aqui.
Nesse vídeo eu vou mostrar os tênis que eu comprei, né? Ah, tô com sem gasto, cara. Tênis tem história na minha vida. Só quem acompanha o canal sabe. E eu olhei e gostei, realmente eu vou lá e compro, velho. Faço, eu coleciono. Eu gosto de usar, pega a visão desse. Vou mostrar todos aí com o tempo. Esse blusão também é muito bonito, cara. Uma pena esse 100 dó, velho. Top pra caramba o blusão, velho. 100 dó, velho. Aí quebra a população brasileira. Ah, essa loja da Oakley. Aí na Quinta Avenida, ó. Que bonito. Do outro lado tem a loja da Adidas. Galera toda no horário de almoço aí, ó. Meio-dia e 20. Tudo no parque. Mini parque, né? Galera, acho que usa essas mesas aqui pra comer. Atravessa da Quinta Avenida com a Sexta. Na 42. Tô falando grego, né? Mas é o mapa. Avenida. Na Quinta Avenida. Não, Quinta Avenida com a 42. Fazer minha refeição, famoso Holy Foods, caro pra caraca, velho. Uma poçãozinha de japa, 13 doll. Outra poçãozinha de 13 doll, 26 doll, velho. Quase sem conta aqui, ó. E o mercado lotadaço, mano. O Holy Foods lotadaço, velho. Lotado, lotado, lotado. Já cheguei aqui no hotel, galera. Tô finalizando, vou descansar um pouquinho. Próximo vídeo eu mostro o hotel que eu tô. Caminhando onde eu tô, sossegado. Finaliza no like, tô em Nova York. Ainda tá rolando sorteio lá no Insta, arroba Toguro, valendo a GoProzinha, mano. Acompanha lá, tamo junto. Depois, vídeo que vem eu vou mostrar os tênis que eu comprei e vou mostrar onde eu vou dormir. Mas já eu tô no Brasil, né? Vou dormir só hoje. Rodei pra caramba hoje, tô totalmente cansado. Não dormi ainda, vou dar uma descansadinha. Eu não posso dormir, tô em Nova York, né? Tem que curtir, tem que passear, né? E eu tô querendo jogar uma proposta pros meus patrocinadores pra ou final do ano ou começo do ano trazer alguém aqui comigo pra passar, tá ligado? Tipo, curtir Nova York uma semana ou curtir a gringa, treinando na academia que eu treino, usando do meu pré-treino, treinando, comprando coisas, uma cota pra comprar coisas. Vou ver, né, se a 3VS Nutrition ajuda, ou a Growth que tá junto com a gente aí, uma das, ou todo mundo, não sei. Dei ideias aí nos comentários. Lembrando que eu particularmente Toguro, quero fazer uma parada para valorizar vocês. Já tá rolando uma parada no Facebook dos superfãs. Você que é no Facebook, superfã, você se transforma quando você comenta, curte minhas paradas do Facebook, arroba Toguro, que tá na descrição, né? E eu tô fazendo, já fiz um grupo no WhatsApp, a galera do superfã já tá com o grupo do WhatsApp. Vou criar um grupo, um Instagram restrito, né? Só pra galera que é super fã no Facebook. Então, se você me acompanha no Facebook aí, fica de olho e vira um super fã. Tamo junto, fideliza a fé.